Lua Nua, Elchan, com Cafuné. Grupo Elchan, no Camafolia 1997. Você cumpre o seu andar, é que estão à venda ali em frente à Prefeitura Municipal. E procure o nosso amigo Charles para maiores e autênticas informações. Também, o nosso carinho a Cristóvão Segurança, na pessoa de Nelo e Chicão. Grande segurança. Vamos então começar a próxima etapa musical com a Rossosa. Vamos receber com todo carinho e um forte salve de palmas, Impacto TV. Pedimos aos presentes para não se estourarem aí o muro de proteção. Impacto de Salvador. Ela fica localizada no Colégio Estadual da Bahia. 23 de outubro de 1995, ano de fundação. E a gente, Adriana Aparecida de Jesus, Adriana e Ivan Conceição. Instrutora linha de frente, Ana Rita, Vital de Abreu. 123 componentes. Campeã da Goiás em Santo Antônio de Jesus, linha de frente campeã baiana, figurino campeão baiano e nove campeões baianos. Vice-campeã em São Paulo e todos os títulos conquistados. Com vocês, Impacto de Salvador. Atenção, Danilo, a sua mãe espera aqui ao fundo do palanque oficial. Atenção, Danilo, a sua mãe espera aqui ao fundo do palanque oficial. Compareça com a gente. Impacto de Salvador, sobre a regência de Adriana Aparecida de Jesus. Por favor, pessoal de pista aí, ouvindo. O Pedro que está aí do lado aí, passando um pouquinho, para que a roda possa passar com segurança. Categoria musical de Salvador, regência Adriana Aparecida de
Yeah.